Num teste de escolha múltipla, o problema 1 tem quatro opções e o problema 2 tem 3 opções. Cada problema só tem uma resposta correta. Qual a probabilidade de adivinharmos aleatoriamente a resposta correta dos dois problemas? A probabilidade de se adivinhar a resposta correta nestes dois problemas. Isto são acontecimentos independentes. Vamos escrever isso. Adivinhar a resposta correta no primeiro problema é independente de. Vamos mas é escrever isto de outra forma. Resposta correta no primeiro problema e a resposta correta no segundo problema são acontecimentos independentes. Isto significa que o resultado de um dos acontecimentos, acertar ao acaso a resposta ao primeiro problema, não vai afetar a probabilidade de acertar ao acaso a resposta no segundo problema. São acontecimentos independentes. Então, a probabilidade de adivinharmos os dois, a probabilidade de estarmos certos, de adivinharmos corretamente no número 1 um e no número 2, vai ser igual ao produto destas probabilidades. Vamos ver porquê dentro de instantes. mas vai ser a probabilidade de acertar corretamente no número 1 vezes a probabilidade de acertar corretamente no número 2. Agora, qual vai ser cada uma destas probabilidades? No número 1, existem quatro opções: quatro resultados possíveis e apenas uma está correta. Cada problema só tem uma resposta correta. Portanto, a probabilidade de estarmos corretos no problema 1 é 1 quarto. Depois, a probabilidade de estarmos corretos no problema 2. O problema 2 tem três opções. Logo, tem três resultados possíveis. Só existe uma resposta correta. Apenas uma delas está correta. Assim, a probabilidade de termos a resposta correta no número 2 é um terço. A probabilidade de adivinharmos a resposta correta no problema 1 um é um quarto. A probabilidade de acertarmos em ambos vai ser o seu produto. Assim, vai ser igual a 1 quarto vezes 1 terço, que é 1 dozeavos. Agora, para vermos visualmente porque é que isto faz sentido, vamos fazer uma pequena tabela aqui. Fizemos uma coisa semelhante quando pensámos em atirar dois dados em separado. Portanto, vamos pensar no problema 1. O problema 1 tem quatro opções e só uma está correta. Tem quatro opções. Vamos escrever a opção incorreta 1, a opção incorreta 2, a opção incorreta 3 e a opção correta que está aqui. Estas são as quatro opções. Não vão estar necessariamente nesta ordem no teste, mas podemos listá-las nesta ordem aqui. Agora, o problema 2 tem três opções e apenas uma está correta. O problema 2 tem a opção incorreta 1, a opção incorreta 2 e a opção correta. Não estão necessariamente nesta ordem, mas sabemos que temos duas respostas incorretas e uma correta. Quais são todos os diferentes resultados possíveis? Podemos desenhar uma grelha aqui que tenha todos os resultados possíveis. Vamos desenhar todos os resultados. Cada uma destas células ou cada um destes retângulos na grelha são um dos resultados possíveis. Várias coisas podem acontecer agora. Vamos escolher aleatoriamente uma destas quatro e uma destas três. Talvez obtenhamos a opção incorreta 1 e a opção incorreta 1. Quer dizer, a opção incorreta 1 no problema 1 e depois a opção incorreta 1 no problema 2. Seria esta entrada aqui. Talvez consigamos a resposta correta no problema 1, mas a resposta incorreta 2 no problema 2. Portanto, esta tabela representa todos os resultados possíveis quando tentamos adivinhar em cada um dos problemas. Qual destes resultados representa a resposta correta nos dois? Bem, obter a resposta correta nos dois é apenas esta: correta no problema 1 um e correta no problema 2. Este é apenas um dos resultados possíveis. Quantos resultados possíveis temos aqui no total? Existem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Um em 12 resultados possíveis. Ou tendo em conta que estes são eventos independentes, podemos multiplicar. Vemos que existem 12 resultados. Existem 12 resultados possíveis. Existem 4 resultados possíveis para o problema 1, vezes os 3 resultados possíveis no problema 2. E é assim que obtemos 12.